time that you walked through the door. I'm hit by the same old tide, blinded by the lights, and I'm going through changes, but it's easier with you. Oi, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Iniciando mais um vídeo aqui no nosso canal. Dá oi, Sabrina. Oi. Gente, ela passou batom. Mostra o seu batom. Tá bonita? Tá bonita. Ô, gente, no vídeo de hoje eu vou gravar pra vocês a minha rotina, tá? Hoje é sábado. Vou mostrar pra vocês a pintura aqui na sala. Graças a Deus, gente, vai pintar a sala. Aquela tinta que eu falei pra vocês que eu estava procurando, né? Que era a tinta cor pêssego. Eu não achei em outros depósitos. Eu tive que encomendar aqui pertinho de casa. E super valeu a pena, que o preço ficou bem em conta. Aí eu vou mostrar a marca que eu comprei e tudo que eu comprei aqui. Pretendo também ir no sítio dos meus pais e fazer um cachorro quente para a criançada. Vou gravar tudo para vocês. Vou gravando o meu dia aqui, espero que vocês gostem. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, é novo por aqui e não se inscreveu ainda, já te convido a se inscrever, ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo aqui no nosso canal. Né, Sabrina? Pede pra dar o like. Não esquece de curtir, gente. Dá o joinha que ajuda bastante o nosso canal. Oi, gente. Tudo bem? Tudo bem? Então é isso, gente. Vou mostrar pra vocês a tinta que nós compramos. A tinta que nós compramos duas latas de 3,6 litros, gente. A cor é essa aqui, ó, pêssego. Foi bem difícil de encontrar, gente. Pensa numa tinta difícil. Por isso que eu demorei pra poder mostrar pra vocês, né, e gravar esse vídeo pintando a sala. Cada lata custou R$ 34,90. Aqui fala que ela é sem cheiro, acabamento superior, antimofo e bactericida. Aí foram duas latas. Eu acredito que vai dar, né? Meu marido também comprou essa bandeja para poder diluir a tinta, né? Que tem que colocar um pouquinho de água. Esse pincel para poder pintar as beiradinhas. Esta fita aqui para colocar nos cantos, né? Para não sujar o teto, porque o teto a gente vai deixar na cor branca mesmo. E esse rolo, gente. Então, o total, ele falou que ficou R$ 145. Aí eu vou mostrando pra vocês ele pintando, mas antes disso, eu vou mostrar a situação que tá a sala. Essa parede aqui, gente, tá bem riscada. Eu até postei lá no Instagram, se caso você não me segue, me segue por lá, que lá eu posto tudo em tempo real. As crianças riscaram tudo, gente. Enquanto eu tava trabalhando home office, elas riscaram. Olha só a situação. Então eu preciso pintar aqui urgentemente. Então a sala tá assim, ó, vou mostrar aqui um ângulo maior. Compramos também lona para colocar no piso, para não manchar o piso, né, para ficar mais fácil de limpar. E a sala tá assim agora. Mostrar para você, gente, que já começou aqui a tampar o painel. O painel a gente tá tampando com lona. Eu preferi assim. Eu pedi meu marido para não tirar, porque depois eu quero pintar ele aí na parede mesmo, porque eu acho que vai facilitar bastante. O painel eu quero pintar de branquinho, né? E as paredes vai ser cor pêssego. Dá oi. Olá, oi. As crianças aqui dando oi também de novo. Isso. Eles estão aqui brincando, gente, mas é o tempo que eu vou levar eles lá pra cima, né? Pro sítio dos meus pais, que eles não podem ficar aqui não, porque também acaba atrapalhando, né? Gente, olha aqui, eu varri a primeira. É? Olha aqui. Pra eles tudo é diversão, né? Né, Sabrina? Cuidado, senão quebra, tá? Não vai quebrar, não. Já diluiu a tinta, gente? Quanto de água você colocou? No 15% de água para uma lata de 3,600, né? Ficou nessa cor aqui, gente. Essa cor é pêssego, mas tá parecendo cenoura, né? Mas eu acredito que vai ficar bonita. Então o segredo é ir passando rolo até tirar as marcas, né? É,
Deixa aqui nos comentários, gente, o que vocês estão achando dessa cor. Eu estou gostando, mas na cor pêssego era uma cor diferente que essa que eu imaginei que seria, né? Tava a cor de cenoura. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh, mine's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed, we're the same. Nós passamos o sofá aqui para o hall, gente, para poder pintar melhor, né? E não manchar o sofá. Aí os dois tá aqui no hall. Né, Sabrina? Gente, olha aqui como eu me apresento. Que lindo! Tá precisando cortar esse cabelo. Oi, seu, né, Kevin? Gente, meu carrinho. Já trouxe as crianças aqui pro sítio, gente? É aqui pertinho de casa. O Kevin tá aqui na bagunça. Eles gostam de brincar aqui nessa areia. Né, Kevin? Sim, olha isso daqui. É uma vassoura pra mim não ficar pegando assim, ó. Eu enfio meu dedo aqui. É. E você, Ju, tá brincando? Uhum. Sabrina? Sim. Tá gostoso de brincar aí na areia? Eles amam brincar aqui, gente. Gente, olha aqui minha máquina. Estourou. Você tá mais. Não, você não tá aqui não. Sentar. Eu vou preparar o cachorro quente pra nós, né? Ei! Eu vou treinar por enquanto a leitura. Né, Sabrina? Manda beijo, Sabrina. Ai, que gostoso, gente. Se sintam beijados, né, Sabrina? Ei! Quem aguenta, gente? Tá legal aí, Ju? Gente, essa aqui é só uma sujeira e hoje eu vou dar um banho nela. Primeiro aí vai varrer pra depois passar o pano. O telhado tá parecendo o chiqueiro. Uhum. O chiqueiro que tá em cima do telhado. Gente, eu tô fazendo um castelo. Tá fazendo um castelo? Gente, é? Agora traduza, gente. O que que essa menina falou? Falou, vamos brincar? Isso! Ai, galera, empoeira muito. Empoeira muito, né? Gente, é bom quando eles brincam assim, porque aí eu chego em casa, dou um banho neles, eles dormem até. Tem dia que eles até viram a noite dormindo. Ô, gente, deixa eu te falar um negócio. Esses dois aí, quando brincam na areia, na hora que chega a hora de tomar banho, só acorda depois de amanhã. Ô, gente, porque cansa muito, gente, né, gente? Água e brincar na areia... É? Você vai na casa de Tia Camila? Gente, eu vou passar uma água aqui pra tirar todo esse barro, porque senão, já era. O cara nem me chamou, que é pra limpar o telhado, porque se ele falou, se não limpar, não me paga um real. Ah, é? Você vai fazer a manutenção na casinha, né? É. A casinha é da Sabrina, né? A portinha tá lá em casa. Enquanto isso, meu marido tá lá pintando a casa. Ah, a sala, né? Que eu vou pintar somente a sala. Espero que a sala fique bonita. Vai ficar linda, né? Vou começar a fazer o molho para o nosso cachorro quente, gente. E vou mostrar para vocês que eu vou usar esse fogão de indução. Olha que legal, gente. É muito legal. Porque a gente tem que usar a panela adequada para ele, tá? Não é qualquer panela que serve aqui, não. E a gente sempre liga ele com a panela em cima. Aí, vou mostrar aqui como que ele é. Frituras,
sopas, assados, refogar, cozinhar. Aqui tem liga e desliga e a potência. A gente vai ajustando aqui, menos e mais. Aí, olha como que ele é lindo, gente. Ele aqui é de vidro, né? Já separei aqui os ingredientes. Vou mostrar pra vocês que eu separei. Molho pronto, né, de tomate. Corante do mercado, que eu gosto bastante. Aí tem dois temperinhos aqui, que é páprica defumada, chimichurri defumado, tomate bem picadinho, óleo. E aqui eu triturei cebola e alho. O sal eu vou ajustando depois que eu fizer o molho. Salsicha, gente, eu piquei porque eu acho mais fácil para as crianças poderem comer o cachorro quente, tá? Quem não assistiu o vídeo que eu gravei, gente, há um ano atrás, fazendo cachorro quente e contando o milagre. Nesse vídeo, eu conto o milagre que aconteceu com meu pai. Se vocês não assistiram, eu vou deixar o link aqui na descrição para depois vocês ir lá conferir. Esse dia foi emocionante, porque eu contei para vocês, né? Dei o testemunho em relação ao meu pai. Aí, gente, a salsicha aqui eu piquei, igual eu falei pra vocês, e já ferventei, tá? Porque aí facilita bastante o processo, eu só não gravei mostrando pra vocês. Vou começar, já coloquei o óleo, vou colocar a cebola e o alho triturado. Vou misturar aqui, gente, até murchar a cebola, tá? Pra mim colocar os tomates. E mostrar pra vocês também essa colher de pau, gente, que eu ganhei. Eu ganhei duas colheres de pau do meu tio. Ele ama eu cozinhando no fogão a lenha. Ele falou assim, Kênia, eu vou te dar umas colheres de pau. Eu amei o presente, viu, tio? Ele assiste meus vídeos, gente. Então, por isso, ele vai saber na hora que ele assistir. Olha o barulhinho. Nossa, já tá um cheirinho maravilhoso aqui de alho e cebola. Agora eu vou colocar corante. Vou colocar somente uma colherzinha, porque esse corante é bem forte, gente. Eu sempre gosto de colocar corante, né, ou colorau no molho. Fica muito bom. E isso também evita azedar o molho. Agora eu vou colocar os tomates picadinhos. Agora eu vou tampar para apurar os sabores aqui. A potência dele, gente, a mínima, 200. Vou mostrar aqui para vocês. E a máxima, vou apertando aqui, vai até 2000. Nossa, então é bem forte, viu? Bem potente mesmo. Aí eu vou desligar, vou diminuir aqui para não queimar, né? Vou deixar na 800. Aí o molhinho já tá quase pronto, eu vou colocar molho pronto também de tomate e os temperinhos que eu gosto. Vou colocar agora um pouquinho de páprica defumada. Coloquei agora, gente, o temperinho do Edu Guedes, tá? Molho de tomate pronto. Agora um pouquinho de sal. Aí eu vou experimentando para poder ajustar o sal. E agora a salsicha picada. Vou tampar para a salsicha cozinhar aqui no molho. Somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from.
Já preparei aqui a mesa para nós começar a comer o nosso cachorro quente. Vou mostrar para vocês aqui o que eu separei. Aí, aqui tem pão francês, porque nós gostamos mais de cachorro quente com pão francês. E não pão tradicional para o cachorro quente, né? Aquele pão doce. Aqui tem o molhinho, que eu mostrei para vocês como que eu faço. Abacaxi picadinho, batata palha. Aqui, gente, é queijo. Queijo ralado, maionese, ketchup e uvas passas. Então, agora eu vou preparar os cachorro quente para dar essa criançada. Né, Ju? Né, Sabrina? Você quer cachorro quente, Sabrina? Eu quero quente. Ah... Já preparei o cachorro quente das crianças e fiz também uma limonada, gente. Nossa, esse limão é aqui do sítio dos meus pais e ele é uma delícia, esse limão. Tem gente que conhece como limão capeta, eu não sei como que é conhecido aí na sua região. Aí ele é muito gostoso para fazer limonada. Throw away our labor like a piece of paper, gone and won't be found. And ooh, 'cause you were not wrong. And ooh, 'cause we are not one. You're blown out. Ontem foi sábado e meu marido pintou aqui as paredes conforme vocês viram aí. Nossa, gente, ele é muito caprichoso, bem paciente, né? Ele ama fazer serviço de pedreiro, pintor. Ele gosta demais de trabalhar na área de construção civil. Ele trabalha, gente, para quem não sabe, numa empresa de internet, provedor de internet. E nos tempos livres, né, na folga, ele trabalha construção civil. E ele ama esse trabalho, gente. Nossa, ele é desenhista, inclusive, e ele gosta bastante de... Ele é muito perfeccionista em cada detalhe. E eu amei, gente, a sala ficou parecendo nova. Então, gente, o painel ficou branquinho, as paredes ficou na cor salmão, bem clarinho, bem suave. Gostei bastante.
porque eu achei que ia ficar na cor cenoura, né? A cor alaranjada. E não, gente, pelo contrário, ficou uma cor bem suave. Eu até coloquei essa blusa aqui proposital para poder mostrar para vocês o contraste da parede e a cor da minha blusa, né? Então, olha a diferença, gente, das cores. Então, tá bem suave. A cor linda, gente, que eu não imaginei que ia ficar tão lindo. Fez um contraste, o painel branquinho com a parede e o teto branquinho. Então, ficou muito bom. Eu gostei demais. E a parte de baixo do painel, né, o rack, ele vai pintar de branco, mas primeiro ele vai tentar arrumar a porta, né? As portas estão quebradas, né? E ele vai ver se tem como consertar. Assim que ele consertar e pintar de branquinho, eu gravo pra vocês também, gente. Ficou muito lindo, gente. Esta parede aqui parece que é outro tom, né? Mais claro, mas não. É a mesma cor. É porque como tá de frente aqui pra porta de blindex, aí tá contra a luz, né? Contra o sol. Aí parece que é mais claro, mas não. É tudo o mesmo tom. Olha que lindo, gente. Nossa, eu gostei demais. Aqui a parede desse lado também. Ficou muito lindo. E o teto branquinho, né? Aí contrastou com o painel branquinho também. Aí ficou muito lindo, gente. Nossa, eu gostei demais do resultado. Nós, donas de casa, somos assim, né? Cada mudança que faz no nosso lar, a gente fica muito feliz e muito grata a Deus. Nossa, eu tô muito radiante de felicidade, porque eu queria muito pintar essa sala. Eu tava bastante incomodada, principalmente com a sala, por conta que tava bem riscada as paredes, sabe? Se Deus quiser, a gente vai ter a oportunidade de pintar o restante da casa, né? Aí eu quero pintar de branquinho, só a sala que eu vou deixar diferente. Eu quis também variar um pouco, né? Igual o painel era marrom, vocês lembram, né? Aí ficou assim, eu gostei da mudança. São pequenos detalhes no nosso lar que faz toda a diferença. Aí eu pretendo também decorar essa sala, colocar as almofadas, uma manta para deixar bem bonito, colocar os enfeites aqui, a minha plantinha. Mas como eu não tô tendo condições no momento para comprar o enchimento da almofada, comprar os detalhes aqui para a sala, pretendo também comprar um tapete para colocar aqui, que vai ficar bem bonito também. Então é tudo no tempo de Deus, no tempo certo, né? Eu vou conseguir e vou colocar aqui, vou gravar tudo para vocês. Ai, gente, eu tô muito alegre, muito feliz, coração muito grato a Deus. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esquece de curtir, tá? Muito obrigada pela companhia. Obrigada por assistir até o final. Deus abençoe você e toda a sua família. Um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Someone said your name, how to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. They skip the small talk, cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow.